Amado e amada de Deus, aqui nos encontramos no nosso programa Cuidados para Acalmar a Alma, né? Vamos cuidar da nossa alma, né? É muito importante até mesmo o tema do nosso programa, né? Porque vem nos mostrar o quê? O quanto precisamos cuidar da nossa alma. Tanto que nós nos esforçamos para cuidar do corpo, né? E às vezes deixamos de lado a alma, né? Que é eterna. Né? Mas que bom que você tem cuidado da sua alma da maneira mais especial que se tem, que é através da palavra de Deus. Uma palavra que nos instrui, que nos santifica, que nos salva. Hoje, dia 26 de março, sexta-feira, vamos ouvir o que Deus tem a nos falar. O Evangelho é de São João, capítulo 10, versículo de 31 a 42. Naquele tempo, os judeus pegaram pedras para apedrejar Jesus, e ele lhes disse: Por ordem do Pai, mostrei-vos muitas boas obras. Por qual delas me quereis apedrejar? Os judeus responderam: Não queremos te apedrejar por causa das obras boas, mas por causa de blasfêmia, porque sendo apenas um homem, tu te fazes Deus. Jesus disse: Acaso não está escrito na vossa lei? Eu disse, vós sois deuses? Ora, ninguém pode anular a Escritura. Se a lei chama deuses as pessoas às quais se dirigiu a palavra de Deus, por que então me acusais de blasfêmia quando eu digo que sou filho de Deus, eu a quem o Pai consagrou e enviou ao mundo? Se não faço as obras do meu Pai, não acrediteis em mim. Mas, se eu as faço, mesmo que não queirais acreditar em mim, acreditai nas minhas obras, porque para que saibais e reconheçais que o Pai está em mim e eu no Pai. Outra vez procuravam prender Jesus, mas ele escapou das mãos deles. Jesus passou para o outro lado do Jordão e foi para o lugar onde antes João tinha batizado e permaneceu ali. Muitos foram ter com ele e diziam: João não realizou nenhum sinal, mas tudo o que ele disse a respeito deste homem é verdade. E muitos ali acreditaram nele. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amado e amada de Deus, quanto mais, né, vamos nos aproximando da Semana Santa, né, da paixão, morte e ressurreição de Jesus, nós vamos, né, através do Evangelho sendo guiados passo a passo, né, por tudo aquilo que foi levando, né, a esta situação. Quando nós olhamos a palavra de hoje, a gente está vendo mais uma vez, né, Jesus sendo questionado ali hoje de uma maneira mais intensa. Eles já pegaram pedras para apedrejar Jesus, né? E por que queriam apedrejar Jesus? Porque não conseguiam enxergar nele, né, a sua divindade, verdadeiro homem e verdadeiro Deus. Para eles, Jesus era apenas um homem, né, que tinha poderes de realizar boas obras. E por isso eles falam: não estamos, né, não queremos te apedrejar por causa das suas obras, mas pela blasfêmia. Né? Mas Jesus não estava blasfemando. O problema é que eles não conseguiam ter fé em Jesus. E é muito interessante porque, né, nós também precisamos questionar a nossa fé em Jesus. Até que ponto eu creio verdadeiramente que Jesus está vivo e presente no meio de nós? Nós falamos isso na missa: Ele está presente no meio de nós. Até que ponto eu creio verdadeiramente na Santa Eucaristia? Né? Porque senão nós também estamos tendo as mesmas atitudes, né, de todos esses povos, desse povo judeu. Porque não acreditamos, né, que Ele é verdadeiramente Deus. Ele é o verdadeiro Deus enviado, Deus que se fez homem, né? Então a palavra de hoje vem nos mostrar essa situação e ele vai falar: olha, acreditar pelo menos pelas minhas obras. As minhas obras falam de Deus. E é aí que entra a nossa sensibilidade. Deus, ele não fala conosco audivelmente.
para eu conseguir na minha vida, né, fazer contato com Deus, eu preciso ter uma sensibilidade de enxergá-lo nas obras que ele realiza na nossa vida. É isso que Jesus está dizendo, né? Mas a palavra de hoje, ela já começa a nos apresentar toda a tensão. E uma tensão que não faz com que Jesus abandone a sua missão, né? Mas uma tensão que ainda, mesmo diante dessa situação, Jesus ainda continua convertendo muitas pessoas. E a palavra de hoje novamente vai dizer, né? E muitos ali, né, acreditaram. Muitos ali, né, se converteram. Que nós possamos também fazer parte desse muito que converte, né, que acredita em Deus. Vamos rezar juntos? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.